Cerâmica, superfície totalmente lisa. Olha isso aqui. Ele quebra totalmente a superfície lisa. Saudações, pessoal. Lucas de Oliveira, do canal Pontual Pinturas. Vou fazer um amaciamento sobre cerâmica. Cerâmica é um material muito liso. Se eu aplicar umas coisas direto aqui na cerâmica, não vai ancorar. Vai descascar tudinho. Então, vou deixar nesse vídeo aqui um macete para a gente fazer um amaciamento sobre cerâmica de maneira correta. Deixa curtida nesse vídeo aí. Vamos lá. Pessoal, recomendavam antes de qualquer coisa limpar a cerâmica, tirar poeira ou gordura. Nós vamos fazer a aplicação desse produto aqui, ó, Wash Primer, também conhecido como fundo fosfatizante. É um material automotivo. Esse daqui é o kit. Esse daqui é o fundo fosfatizante, ó. Ele é verdinho claro. Esse daqui é o catalisador, tá? Então, para cada duas partes do fundo Wash Primer é adicionada uma parte do catalisador. Ele já é transparente. Importante mexer bem o produto. Importante você mexer bem o produto, tá? Para ele ficar bem catalisado. Ele é bem aquoso, bem ralinho. Quem não conhece não dá nada nele. Mas para esse tipo de serviço, amaciamento sobre cerâmica, o uso dele é indispensável. Para fazer a aplicação, vou utilizar esse rolinho de veludo, porque ele quase não respinga. Não precisa encharcar o rolo demais não, viu, pessoal? O produto ele é ralinho. Esparrama ele na parede. Já vem tirando o excesso, secando o rolo, para a aplicação ficar bem fininha, senão ele vai escorrer para pegar no piso. Simples, simples a aplicação. Pessoal do automotivo que utiliza mais esse produto aqui, ó. É um produto que ele fixa muito bem em superfícies lisas, né? No automotivo, quando ele é aplicado na lataria de carro, massa poliéster, o primer, a pintura, vai tudo por cima dele. Então ele é um ótimo produto, fixa muito bem. Fazer a aplicação na primeira demão, o produto seca muito rápido. Eu vou fazer a aplicação em duas demãos. Basta eu dar um intervalo de 10 minutos, posso repetir novamente a aplicação, não tem problema. Na segunda demão, ela não vai escorrer tanto igual na primeira demão não. Mas é o mesmo esquema, esparrama o produto na parede, seca o rolo, tá? Vai ficar da hora. Aqui, ó, passa ele encharcado aqui, ó. Tá vendo? Ele escorre, mas não é igual a primeira demão. Você pode até deixar ele mais concentrado um pouquinho, com a espessura mais grossa. Não vai escorrer igual a primeira vez, não. E a segunda demão ela vai ficar assim, ó. Vai ficar mais esverdeado, claro. A gente vai dar um intervalo aqui de um 20 minutos, suficiente. Já vai entrar com a massa corrida já. Pronto, finalizada a aplicação de segunda demão do Wash Primer. E eu vou fazer um comparativo para você. Já secou bem. Cerâmica, superfície totalmente lisa. Olha isso aqui. Ele quebra totalmente a superfície lisa. Vamos lá então, vou começar a fazer o amassamento. Sobre cerâmica, vai ser necessário de 3 a 4 demãos, por causa dos rejuntos que é mais fundo. Aplicação da primeira demão da massa polida, pode enxertar bem, pode passar ela grossa, não tem problema não. Aí depois a gente vai esperar ela dar uma puxadinha, vai tirar o excesso para manter o melhor acabamento, preparando já para a segunda demão. Terminei de fazer a aplicação da primeira demão de massa corrida. A gente não vai conseguir fazer aquele acabamento top logo na primeira demão não. Como eu disse, ela é mais para enchimento.
Mas o quanto menos você puder deixar de rebarba, é melhor, pra ficar mais liso. Né? É, ela vai dar uma murchadinha, né? Principalmente nessa parte aqui dos rejuntos, onde está mais grosso. Por isso que a aplicação de massa corrida em cerâmica é de 3 até 4 demãos. A massa corrida um pouco mais fina, a gente esparrama em toda a superfície, mesmo esquema. Deixa ela dar uma puxadinha e depois a gente tira o excesso, já melhorando o acabamento. Aqui ó, tá muito branco, não dá pra ver direito, mas eu vou tentar mostrar aqui pra vocês aqui ó, tá vendo? Tem bem menos material do que na primeira demão. Aqui ó, ela vai puxar um pouquinho mais rápido, porque já está com a primeira demão, né? Então ela vai absorver a segunda, então ela vai secar mais rápido um pouquinho. O tempo que eu já estou trocando uma ideia com vocês no vídeo aqui, eu já posso tirar o excesso, tá? Mais rapado, colocando mais pressão na desempenadeira para o acabamento ficar melhor. Já tirei o excesso, tá até bem lisinho já. Eu acredito que com 3 demãos vai ser o suficiente aqui nessa cerâmica aqui, ó. Mas olha como que já mudou, cara, já mudou muito. Mais uma demão aqui já vai ficar topzera. Segunda demão de massa corrida já secou bem. Agora eu vou fazer a terceira e última demão, agora é o acabamento. Terceira demão, para ela ficar bem lisinha, tem que passar ela fininha. Apliquei a massa aqui, deixei ela descansar um pouquinho. Na mesma hora eu já posso tirar tudo isso que eu apliquei. Vai ficar aquela pele bem fininha, que é o acabamento. A última demão, na hora de recolher a massa, tem que colocar bastante força. Bem lisinha, tem que passar ela fininha. Apliquei a massa aqui, deixei ela descansar um pouquinho. Na mesma hora eu já posso tirar tudo isso que eu apliquei. Vai ficar aquela pelinha bem fininha, que é o acabamento. A última demão, na hora de recolher a massa, tem que colocar bastante força. Finalizada a aplicação da terceira demão de massa, e a ideia é passar ela bem o mais perfeito possível para a gente não sofrer tanto para lixar. Agora é o acabamento, ela já está bem sequinha. Vou dar uma lixada, utilizar a lixa número 180, é uma lixa mais fina para não arranhar. Preparar ela para agora receber a tinta. Agora eu vou começar a fazer a pintura da parede. Quem já é pintor raiz já deve ter até ido embora do vídeo, né? Pega o mais essencial e ele, normalmente eles vão embora. Mas vale. Você está aqui até agora, então macete o seguinte: depois que você lixa toda a parede, é essencial que você dá uma varrida para te remover o pó. Você pode utilizar vassoura de pelo ou um pano úmido antes da aplicação de tinta. A tinta que eu vou utilizar aqui é latex cor branco sereno. Thank you.
iniciante na pintura, ó. Olhei o rolo, levo na parede. A pintura vai ficar um pouco grossa. Certo? A gente vem penteando para trás, tirando o excesso, o acabamento vai melhorando, né? Quanto mais a gente seca o rolo na parede, mais fino o acabamento fica. Fica mais sedoso. Tira o excesso para trás, vai afinando a pintura. Se esse vídeo teve serventia para você, vai deixando aquele like, se inscreve no canal. Dessa vez a gente viu o emassamento sobre cerâmica. Até mais!